Boa noite, galera! Estamos em Porto de Galinhas à noite! Mostrar essa praia maravilhosa, desculpa o vento, tá? Esqueci do microfone de lapela. Deixei em casa, vou mostrar pra vocês como é que é essa praia de Porto de Galinhas à noite, gente. Olha aí. Não tem quase ninguém, na verdade, né? Mas olha só a brisa que tá aqui, tá muito gostoso, gente. Aqui, ó, as pousadas aqui em cima. Ecos Beach! Ecos Beach ali em cima, galerinha. Ali é Ecos Beach! Ecos Beach! Pousada top, hein? Do lado dela tá a brasileira, galera, hein? Brasileira top também, muito boa. Aqui ó, bacana demais. Tô aqui passeando aí, minha esposa aqui, né? Ela tá ali ó, é toda uniformizada, camisa Tube Vlog, muito top, gente. Tá bom? Pra quem me conhece, eu me chamo Nildo, é Nildo Duarte, e esse é o canal Tube Vlog. E sempre tô mostrando aqui Porto de Galinhas atualizado, sempre tô mostrando uns vídeos bacanas pra vocês aqui, gente. Pra vocês que querem viajar, conhecer Porto de Galinhas, tá bom? Eu tô sempre mostrando aqui vídeo bacana, tá? Aqui a hoje, e mostrar à noite como é que é essa praia, esse marzão lindo de Porto de Galinhas à noite, tá? Não dá pra ver muita coisa não, né? Fica um pouco escuro, né, galera? Mas olha só. Fazer aquela caminhadinha legal, curtir com a sua esposa, seu namorado, sua namorada, sua esposa ali, galera. Muito bom, fazer essa caminhadinha legal na areia. Sensacional. Desculpa o vento aí, tá bom? Esqueci do lapela. Aqui na frente tá o... Aqui na frente tá o... Boramar, restaurante Boramar. Show de bola, gente. Olha aí. Muito bom. Vou mostrar umas coisas pra vocês aqui, tá bom? Fica aí, fica aí. E aqui em cima tá o letreiro, gente, ó. Esse aqui é o letreiro maior, tá? Esse aqui é o maiorzão. É o gigante aqui de Porto de Galinhas, tá? Aqui em cima. Do lado tá o Boramar. Esse aqui, ó. Esse restaurante legal aqui. Certo? Boramar. E hoje o vídeo é à noite, mostrando um pouco dessa praia pra vocês aqui à noite, gente. Muito top. Olha que top, gente. Olha isso, galera. Lindo. Muito bonito, gente. Olha aí, ó. O Gaiamu, né? Show de bola, o Gaiamu, galera. Muito top, galera. Olha aí, que legal. Eita, que top, galera. Muito lindo. É. Show, show de bola, gente. Olha aí, galera. Muito lindo, gente. Vou mostrar mais uma vez esse Gaiamu pra vocês aqui. Caraca, que legal, gente. Olha isso. Olha que top, galera. Muito bonito, muito... Show de bola, aqui é Porto de Galinha, gente! Uhum! Vem pra Porto, gente! Frente é a praia principal, beleza, gente? Praia principal aqui de Porto de Galinhas, tá bom? Ali ainda acontece tudo, acontece mergulho, acontece passeio de jangada, tá bom? Passeio de jangada, uma horinha, 50 reais, se conhecer a piscina naturais. Lá é muito bacana, gente. Aqui é muito, esse passeio é muito tradicional aqui em Porto de Galinhas. Vocês precisam fazer quando vir a Porto de Galinhas, beleza? Passeio muito legal, galera. Muito top mesmo. Mas olha só que top a noite aqui em Porto de Galinhas. Ali um casal passeando ali à noite, né? Curtindo. Outros casal também sentado ali, ó, vendo a brisa do mar. Sensacional. Aqui de minha esposa. Com a camisa do Tube Vlog aí, ó. Sensacional, muito bonito, gente. Mas olha só. Olha só esse marzão aí, ó. Incrível, incrível, gente. Aqui é muito lindo, vocês precisam conhecer, tá? Um convite especial pra vocês. Passar o seu Natal aqui, gente. E passar seu Réveillon aqui. Beleza? Depois das suas férias, que vocês não vão se arrepender, gente. Muito top, tá? Olha só. Vou mostrar umas coisas pra vocês aqui, tá bom?
Galerinha, aqui em cima tá o Itaoca. Restaurante Itaoca aqui, ó. Esse aqui, galerinha, ó. Beleza? Esse é o famoso Itaoca aqui. Restaurante Beira-Mar aqui em Porto, gente. E lá na frente tá o Girosca Bar, beleza? Caldito Nenê. Fica tudo ali na frente, ó. Bacana demais, gente. E o vídeo de hoje é mostrando a praia de Porto de Galinhas à noite, gente. Mas olha só. À noite dá pra ver até o azulzinho da praia, o verdinho. É aquele top. Tem música ao vivo ali em cima, hein. Olha que legal. Muito top, gente. Vou subir aqui na jangada, beleza? Subir em cima da jangada aqui, ó. Galera, fica aqui, ó, aqui em cima, curtindo essa praia maravilhosa aqui de cima, galera, ó. Que legal. Olha essa vista, gente. Olha essa vista maravilhosa aqui de cima, hein. Aqui tá o Itaoca, aqui, ó. Itaoca, beleza. Aqui em cima tá o portal de madeira, famoso portal de madeira. Ali tá o Girosca Bar. Beleza, Girosca Bar. Caldinho Nenê lá na frente ali, ó. Top demais. Que gostoso, gente. É muito gostoso, tá? Vocês precisam conhecer. Esse lugar é incrível, gente. Tem um rapaz tomando banho ali, ó. Olha só. Olha que lindo, gente. Muito top. Então é isso, galerinha, aqui finaliza mais um vídeo, tá bom? Mostrando um pouquinho essa praia à noite aqui pra vocês, pra quem nunca viu, tá bom? Aqui, ó, essa aqui é a praia do centro, a praia principal aqui de Porto de Galinhas, tá certo? Muito legal, muito bacana, vocês virem aqui à noite, ficar aqui, ó, tomar sua cerveja, tomar sua água, tomar seu refrigerante, jantar, né, vários restaurantes ali em cima, tal Girosca Bar, tal Caldinho Nenê, muito legal a noite, tá bom? Muito obrigado, gente, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo, fui!